O vídeo já vai começar, mas antes, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Bom dia, meus irmãos. Bom dia a você que está nos assistindo aí online. Nós vamos continuar hoje a exposição do livro da lei, livro de Levítico. Convido você para abrir lá no capítulo 8 de Levítico. Levítico foi o livro ditado por Deus de dentro do tabernáculo para Moisés, que estava fora. E esse Deus todo santo, terrível, majestoso, de quem ninguém poderia se aproximar, ele estabelece em Levítico as regras de aproximação, como eu, um pecador, posso me aproximar de um Deus tão glorioso. E esse livro vai nos dar todo o pano de fundo para nós compreendermos a doutrina da expiação de Cristo por nós e o acesso que através de Cristo nós temos até Deus. Deus vem até nós através de Jesus Cristo e nós vamos até Deus através da pessoa de Jesus Cristo. Os sete primeiros capítulos nós estudamos aqui. Deus estabelece a base para a aproximação, que são as ofertas, os sacrifícios. No capítulo 8, 9 e 10, ele vai falar sobre a figura dos sacerdotes. Porque você tem um tabernáculo, que é o local, com os objetos. Você tem os sacrifícios estabelecidos com as suas leis. Agora ele vai constituir aquelas pessoas que irão fazer esse trabalho com sacrifícios, aproximando o homem de Deus. Então vamos lá, Levítico capítulo 8, se você quiser compreender o que está em Levítico capítulo 8, você leia Êxodo 29, de 1 a 37. Está aí na referência, tá certo? Porque Deus estabelece lá quem seriam os sacerdotes. Deus estabelece toda a roupa dos sacerdotes. Deus estabelece toda a cerimônia de ordenação dos sacerdotes. E tudo isso aponta para a pessoa de Cristo. Vamos lá. Vamos ler de 1 a 12. Disse mais o Senhor a Moisés: toma Arão e seus filhos e as vestes e o óleo da unção, como também o novilho da oferta pelo pecado, e os dois carneiros e o cesto dos pães asmos. E ajunta toda a congregação à porta da tenda da congregação. Então, vai começar a cerimônia de ordenação de Arão. Arão, ele é o sumo sacerdote. Ou seja, ele é o chefe dos outros sacerdotes. E aqui há uma separação. Primeiro faz a ordenação do sumo sacerdote. Depois faz a ordenação dos sacerdotes. Vamos ver quem é que vai fazer a cerimônia? Moisés. Onde ele vai fazer essa cerimônia? Na porta da tenda da congregação. Então ele leva os elementos que ele vai usar nessa ordenação e posse de Arão como sumo sacerdote. Algumas coisas que nós precisamos entender aqui é que junto com Arão, o sumo sacerdote, Arão tem quatro filhos: Nadab, Abiú, Eliézer e Izar. São quatro filhos. Preste atenção que a figura do sumo sacerdote, Arão, nos aponta para quem? Para Jesus Cristo. E todos aqueles que são descendentes de Jesus, ou seja, estão em Cristo, passam a ser também o quê? Sacerdotes do Deus vivo e verdadeiro. Vamos entender isso.
Vamos lá para o Novo Testamento. Vamos começar Hebreus 3:1. O que é que diz lá? Livro de Hebreus, capítulo 3, versículo 1. O autor aos Hebreus diz assim: por isso, santos irmãos, que participais da vocação celestial, considerai atentamente quem? O apóstolo e sumo sacerdote da nossa confissão. Quem é? Então, quem é o nosso sumo sacerdote? Lembre-se que ele é apóstolo porque foi enviado a nós. Ele é sacerdote porque ele vai nos levar à presença de Deus. Ele é o nosso sumo sacerdote. Veja, por favor, lá no capítulo 7. No capítulo 7. Melquisedeque, que recebeu os dízimos e o culto de Abraão, ele é um tipo de Cristo. Depois de Melquisedeque, quem foi constituído sumo sacerdote? Arão. E aí, a partir do versículo 4, considerai, pois, como era grande este a quem Abraão, o patriarca, pagou o dízimo, tirando dos melhores o quê? Despojo. Então veja bem, se Abraão pagou dízimo, nós que somos filhos de Abraão, devemos pagar dízimo também, tá? Abraão é da lei ou é da fé? Da fé. Ele viveu antes da lei. Então quando um iluminado desse fala: não, Abraão, eu sou filho de Abraão, cara. É muito interessante. Ora, versículo 5. Os que dentre os filhos de Levi recebem o sacerdócio têm mandamento de recolher, de acordo com a lei, os dízimos do povo, ou seja, dos seus irmãos, embora tenha este descendido de Abraão. Aí, eu queria correr um pouquinho mais aqui. Versículo 11. Se, portanto, a perfeição houvera sido mediante o sacerdócio levítico, pois nele, baseado, o povo recebeu a lei, que necessidade haveria ainda de que se levantasse outro sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, e que não fosse contado segundo a ordem de Arão? Pois quando se muda o sacerdócio, necessariamente há também mudança de lei. Porque aquele que, de quem são ditas essas coisas, pertence a outra tribo, da qual ninguém prestou serviço ao altar. Pois é evidente que o nosso Senhor procedeu de Judá. Então, Jesus não era da tribo de Levi. Então, o sacerdócio de Cristo não se baseia em Arão. Se baseia em Melquisedeque. Aquele que apareceu e recebeu de Abraão os seus dízimos e o seu culto, e ele não tem início e nem fim. Veja lá, por favor, rapidamente, versículo 20, diz assim: e visto que não é sem prestar juramento, porque aqueles sem juramento são feitos sacerdotes, mas este com juramento, por aquele que disse: o Senhor jurou e não se arrependeu, tu és sacerdote para... Quem que falou isso? Deus, a respeito de Jesus Cristo. Tu és o quê? Sacerdote para sempre. Por isso mesmo, Jesus se tem tornado fiador de superior aliança. Aí vai colocar: ora, aqueles que são feitos sacerdotes em maior número, porque são impedidos pela morte de continuar. Este, no entanto, porque continua para sempre, tem o seu sacerdócio o quê? Imutável. Arão morreu? Morreu. Com ele morreu o quê? O seu sumo sacerdote. Cristo não morreu. Ele é o nosso sumo sacerdote eterno, para sempre. Vocês estão entendendo, né? Vamos lá. Agora veja bem, versículo 25: por isso também pode salvar totalmente. A diferença de totalmente para parcialmente? Hein? O que é salvar totalmente? Salvar totalmente. Corpo, alma e espírito. Salvou completamente, totalmente. E ele fez isso, fez isso, com um só sacrifício. Por isso que João Batista diz: ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Agora é interessante,
Por isso também pode salvar totalmente os que pode, por eles se chegam a Deus, vivendo sempre a interceder por eles. Quem é que intercede por nós à direita de Deus Pai? Jesus Cristo, nosso advogado justo. Mas ele também é o nosso o quê? Sumo sacerdote. Agora, volta um pouquinho no capítulo 4. Versículo 14, vamos ler juntos? Tendo, pois, o quê? A Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote que penetrou os céus, conservemos firmes a nossa? Porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas? Antes foi ele tentado em todas as coisas a nossa semelhança, mas sem pecado. Acheguemos-nos, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião que? Oportuna. Então, o sumo sacerdote, que é Jesus Cristo, ele conhece as nossas fraquezas. O seu trono não é trono de juízo, é trono de graça. E nós precisamos do socorro dele, e socorro em tempo que? Oportuno. Então não há nada que eu e você possamos sentir como ser humano na nossa vida cristã que Cristo não conheça. Ele é o nosso sumo sacerdote. Mas vamos voltar lá para o texto de Levítico. Então, versos, capítulo 8, versos de 1 a 12, nós temos a consagração do sumo sacerdote Arão. Arão. Três coisas são feitas aqui. Primeiro, começa a partir do versículo 5 em diante. Então disse Moisés à congregação: isto é o que o Senhor ordenou que se fizesse. E fez chegar Arão e a seus filhos, e os lavou com... Então, o primeiro ato da ordenação que é? Toma banho. Então, crente que não toma banho, não está na bênção. Primeira coisa. Então, se você quiser encontrar base bíblica para crente tomar banho, está aqui. Isso aqui era um ritual de purificação, de limpeza. A gente chamaria, e nós vamos ver por que Deus proíbe comer tal tipo de animal e tal outro, não tem nada a ver com santidade, mas tem a ver com sanitariedade. Por isso que Deus dizia e estabelece que cada soldado de Israel tem um cavador junto com a sua arma, para quando ele fizer as suas necessidades fisiológicas, o número 2, ele enterrar. Porque Deus está no arraial, e o arraial é santo. Esse negócio de lavar a mão para não pegar infecção, quem foi que inventou isso? Deus, você vai ver, está tudo aqui. Princípio de sanitariedade. Não foi a Organização Mundial de Saúde, não. Agora, Deus não mandou usar máscara. Aí é outra conversa, mas a gente... Basta as que a gente já tem, né? Vamos lá. Primeira coisa, dá banho em todo mundo. Versículo 7, segunda coisa. Vestiu Arão da túnica. Meus irmãos, essa túnica de aqui é Deus, ele, acho que ele não tinha o que fazer, ele descreve cada peça dessa túnica, dessa estola sacerdotal. Então vamos lá. A túnica significa a perfeita justiça de Cristo. Ele nos vestiu, ele veste Arão com a justiça de Cristo. O cinto simboliza a verdade. O manto azul, a perfeição. O éfode significa a realeza universal. O peitoral, do lado do coração, tinha um local com as 12 tribos de Israel. Porque o sumo sacerdote tem que trazer a nação de Israel no coração.
o peitoral, o afeto que o sacerdote tem de ter pelas tribos de Israel. Os ombros significa poder, e a revelação nos ombros tinha as pedrinhas Urim e Tumim, que Deus falava através dessas duas pedras. Hoje não precisa, tá? Então o crente não pode jogar nem pedra, nem búzio, nem baralho. Tem gente que está fazendo o futuro borra de café. Falei, aí é demais. Borra de café, para mim, na minha época de criança, era estrume. Por isso, botava borra de café nas plantas. É assim ou não é? É, quem é velho aqui sabe disso. E por fim, o diadema, que simboliza o quê? A gloriosa o quê? Santidade. Coroa. Então o sumo sacerdote, ele é o quê? Um tipo, um atítipo de Cristo. Não dá para explorar todos os textos, mas leia, por favor, depois Apocalipse capítulo 1, você vai descobrir isso, quando há a descrição de João a respeito do Cristo. Então veja bem, Arão, o sumo sacerdote, ele é o quê? Um tipo de Cristo. Os descendentes de Adão é um tipo nosso. Vamos, por favor, Apocalipse capítulo 1. Apocalipse capítulo 1, por favor. A partir do versículo 5, diz assim, da parte 1:5, e da parte de Jesus Cristo, a fiel testemunha, primogênito dos mortos e o soberano dos reis da terra, aquele que nos ama e pelo seu sangue nos libertou dos nossos pecados e nos constituiu o quê? Reino, sacerdotes para o seu Deus e Pai, a ele e a glória e o domínio pelos séculos dos... Então veja bem, Arão é o sumo sacerdote do Antigo Testamento. Os descendentes de Arão são sacerdotes o quê? Auxiliares, porque são descendentes dele, da tribo de Levi. Eu e você temos um sumo sacerdote, que é Jesus Cristo. E todos nós nos tornamos o quê? Sacerdotes do Deus vivo e verdadeiro por causa de Cristo. E o que significa isso? Significa que o tabernáculo agora não é mais na terra, o tabernáculo é no céu. Jesus, o nosso sumo sacerdote, está à direita de Deus, intercedendo por nós. Eu e você, nós entramos na presença de Deus, no Santo dos Santos, através da pessoa de Jesus Cristo. Vocês estão entendendo? Lembra que quando Jesus morreu em Mateus, o véu do templo se rasgou. O que é que significa isso? É que ele rasga para justamente abrir, através do seu sacrifício, o caminho até a presença de Deus. Diz amém aí, por favor. Então você tem, meu irmão, livre acesso à presença de Deus, em qualquer lugar. Lembra de Jonas, onde ele estava? Na barriga do peixe. Bem feito, mas estava lá. Ele ora. Você ora do metrô, você ora debaixo da cama, você ora no trabalho, às vezes trancado no banheiro, com a tampa do vaso fechada, você é ajoelhado. É assim ou não é? Quando você tem que tomar decisão, você ora. Não tem mais lugar. Não é em Jerusalém, nem em Samaria. Mas nós podemos clamar ao Senhor e falar com o Senhor e ter acesso à presença de Deus em qualquer lugar, porque nós somos adoradores que adoram o Pai em espírito e em verdade. Grava isso na cabeça. Tá certo? Quando Cristo, ele cumpre a lei cerimonial, então tudo isso aqui, irmãos, que está em Levítico, não serve mais para nós. Entendeu? Por isso que a gente não traz aqui para o culto um chuveiro para dar banho em crente. Não tem sacrifício aqui, matar bicho aqui na frente. Não tem mais. Tudo isso apontava para Cristo. Veja lá em Hebreus capítulo 10.
Por favor. Veja o versículo primeiro, lê comigo aí. O que que diz? Ora, visto que a lei tem sombra dos bens vindouros, não a imagem real das coisas, nunca, jamais pode tornar perfeitos os ofertantes com os mesmos sacrifícios que ano após ano, perpetuamente, eles oferecem. Então, a lei tem sombra dos bens, o quê? Vindouros. A sombra é um reflexo daquilo que é real. É como se você tivesse a cruz aqui, e o que estava acontecendo aqui em Levítico era a sombra da cruz. Então você entende o sacrifício de Cristo estudando Levítico. Tudo bem? Então vamos lá. Agora, se dos versos de 1 a 12 você tem a ordenação do sacerdote, diz lá, fez chegar Arão, se lavou com água, vestiu Arão da túnica, cingiu com cinto, versículo 7, pôs sobre ele a sobrepeliz, também pôs sobre ele a estola sacerdotal e o cingiu com cinto de obra esmerada da estola sacerdotal e ajustou com ele. Depois ele colocou no peitoral, pondo no peitoral Urim e Tumim. Ele pôs a mitra na cabeça. E na mitra, na sua parte dianteira, pôs a lâmina de ouro, a coroa sagrada, como o Senhor ordenara a Moisés. Agora, vê versículo 10, lê comigo aí. Então, e tudo que havia nele, e o consagrou. E dele aspergiu 7 vezes sobre o altar. E ungiu o altar, todos os seus utensílios, como também a bacia e o seu suporte para os consagrar. Versículo 12. Depois derramou do óleo da unção sobre a cabeça de Arão e ungiu para o quê? Consagrá-lo. Que coisa bonita isso aqui. Então, toma banho. O que faz mais? Veste a roupa, a estola sacerdotal. Agora vem o quê? A unção. Vamos ler o Salmo 132. Conhece esse salmo? É salmo para crente que briga. Você é briguento? Lê esse salmo todo dia. Pra você entender esse salmo. 133, desculpa. Vamos ler juntos? 133, o que é que diz? Ó, como é bom viver unidos, irmãos. É como óleo precioso sobre a cabeça, o qual desce para a barba de Arão, e desce para a gola das suas. É como o orvalho do Hermon que desce sobre os montes de Sião, ali ordena o Senhor a sua bênção e a vida. Esse salmo, quem foi que compôs esse salmo? Davi. Quando foi que ele compôs esse salmo? Os comentaristas dizem que ele compôs esse salmo justamente quando ele assumiu, depois de 25 anos de ser ungido, depois de 25 anos de perseguição de Saul, então ele assume o reino. E ele vai, então, o que é que ele vai fazer? Ele vai tentar juntar as tribos de Israel. E ele usa a figura de Arão. Ó, como é bom e agradável viver unidos. É como o óleo precioso sobre a cabeça, o qual desce para a barba de Arão e desce para a gola das suas. Isso aconteceu como? Quando? Levítico capítulo 8. Quando Moisés unge Arão como sumo sacerdote. O que que ele trazia no peito? As 12. E por que que ele fala de união? Ele está dizendo que somente a unção do Espírito Santo é que vai juntar o quê? E unir o povo de Deus. Entenderam aí ou não? Por que que ele diz, ó, quão bom e quão agradável que os irmãos vivam em união? É justamente para mostrar, e ele usa essa figura. Porque
O óleo simbolizava o Espírito Santo. E é o Espírito Santo que nos une. Paulo vai usar essa figura para o corpo, lá em 1 Coríntios, capítulo 12. Fomos batizados no mesmo corpo e temos bebido do mesmo Espírito. Guarda uma coisa. O óleo só vai onde o sangue já passou. Primeiro o sangue, depois o quê? O óleo. Veja no texto lá de Levítico, que terminando aí. Eu gosto do versículo 11, para provar para o pessoal que Moisés era presbiteriano. Ele aspergiu. Ele não mergulhou, não. Cadê os batistas agora? Vamos lá. Os assembleanos. Por que que o presbiteriano asperge? Meu filho, isso é coisa antiga. Aspersão. Tudo era feito por aspersão. Aspergiu 7 vezes sobre o altar, ungiu o altar, utensílio também. Veja bem, tudo aqui, essa unção é para dizer que tudo é santo. Os objetos são santos, o local é santo. Os homens que estão sendo ungidos estão santos, separados para exclusivamente se dedicarem a esse ministério. Agora vamos, meus amados irmãos, partir do versículo 13, veja lá. 13. Também Moisés fez chegar os filhos de Arão. O que que ele vai fazer? Vestir as túnicas, cingir com cinto, a todas as tiaras, como o Senhor lhe ordenara. Veja que o sacerdote não tem o quê? A estola sacerdotal. Não tem. Só o sumo sacerdote. Vai fazer a mesma coisa. Versículo 14. Faz chegar os novilhos. E veja no versículo 14. Então fez chegar o novilho da oferta pelo pecado. Lembre-se que o sacerdócio de Arão e dos seus filhos não é um sacerdote perfeito. Porque antes de fazer sacrifício pelo pecado do povo, eles precisam fazer sacrifício pelos seus próprios pecados. Veja o que que Arão faz aí. Então fez chegar, 14, o novilho, e Arão e seus filhos fizeram o quê? Puseram a mão sobre a cabeça do novilho, da oferta pelo... O que que significa isso? Eles estão o quê? Fazendo a imposição, transferindo os seus pecados para o quê? Para o bode. É bode, não? Novilho. É muito bicho, eu fico perdido mesmo. Depois de fazer a imposição, a transferência, o que é que faz? Imolou. Imolou. Sem derramamento de sangue não há o quê? Moisés imolou, tomou o sangue do altar em redor e purificou o altar. Depois derramou o resto do sangue à base do altar e consagrou para fazer expiação o quê? Por ele. Depois tomou toda a gordura que está sobre as entranhas e o redemo do fígado e dos rins de sua gordura e Moisés os queimou sobre o altar. Mas o novilho, com o seu couro e a sua carne e o seu excremento, queimou fora do arraial, como o Senhor ordenara a Moisés. Aí vai repetir. Primeiro é um novilho, agora faz chegar o carneiro. Depois, no versículo 22, então fez chegar outro carneiro. Moisés repete 3 vezes isso aqui. E aí, meus amados irmãos, também tem uma oferta dos pães asmos, que está lá no versículo 26. Tomou do cesto dos pães asmos, que estava diante do Senhor, um bolo de pão, azeite. Versículo 27. E tudo isso pôs nas mãos de Arão e seus filhos, moveu por oferta movida perante o Senhor. Então, quem fez essa oferta não foi mais Moisés. Foi quem? Arão. E aí, eu quero chamar sua preciosa atenção para uns detalhes que aparecem aí nos versos 24 em diante. 24.
É isso, Orival? 24 a 36. Vou correr aqui, porque é muita coisa para colocar. O versículo 30, tomou Moisés também do óleo, da unção e do sangue que estava sobre o altar. E o quê? O quê? Aspergiu. Não batizou, tá? Aspergiu sobre Arão e as suas vestes, bem como sobre os filhos de Arão e as suas vestes. E consagrou Arão e as suas vestes a seus filhos e as vestes dos seus filhos. Então, esse é o ato de consagração depois do sacrifício completo. Mas há alguns detalhes que eu queria destacar. A partir do versículo 9, do capítulo 9. Quanto tempo durou essa cerimônia de ordenação de consagração? 7 dias. Aí o capítulo 9 começa dizendo o quê? Ao 8º dia, chamou Moisés a Arão e a seus filhos e aos anciãos de Israel. E aí ele vai fazer agora os chamados sacrifícios. Então, versos de 1 a 14, oferta pelos sacerdotes, capítulo 9. 15 a 21, ofertas pelo povo. E 22 e 24, o encerramento da cerimônia com a bênção e a manifestação da glória de Deus. Tem um detalhezinho que eu queria destacar para vocês. E não sei se eu perdi aqui, mas Moisés, ele vai pegar do sangue e ele vai simbolicamente, versos 24 a 36, perdi aqui. Ele vai pegar o sangue e vai tocar na ponta do ouvido. Depois vai pegar o sangue e tocar nas mãos do sacerdote. No ouvido, nas mãos e no pé. Era o sangue misturado com azeite. Significa que o sacerdote, ele tem o seu ouvido santificado para ouvir somente a Deus. Ele tem as mãos purificadas e santificadas somente para servi-lo. Os pés é justamente para ele andar, obedecer somente a Deus. Então, ouvir, agir, vou servir e obedecer. Isso faz parte da consagração, da consagração dos sacerdotes. Tudo isso, irmãos, aponta exclusivamente para quem? Para quem? Para Jesus. E aí eu vou convidá-lo a ir lá para Hebreus de novo, para a gente entender aqui. Versículo 25 do capítulo 7. Por isso, também pode salvar totalmente os que por eles se chegam a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. Então, Jesus, ele é o nosso sumo sacerdote, que nos salvou totalmente. Ele não só foi o ofertante, mas ele foi também a oferta pelos nossos pecados. Ele nos salva totalmente. E o seu sacerdócio é para sempre e é imutável para sempre. Aí no versículo 26, vamos ler juntos? Até o versículo 28, o que é que diz? Com efeito, nos convinha um sumo sacerdote como este, santo, inculpável,
sem mácula, separado dos pecadores e feito mais alto do que os céus, que não tem necessidade, como sumo sacerdotes, de oferecer todos os dias sacrifícios, primeiro por seus próprios pecados, depois pelo pecado do povo, porque fez isto uma vez por todas, quando a si mesmo, porque a lei constitui sumos sacerdotes a homens sujeitos à fraqueza, mas a palavra do juramento, que foi posterior à lei, constituiu o Filho perfeito para sempre. Amém? Vocês entenderam isso ou não, gente? Quando a gente canta aquele Jesus em tua presença, né? Reunimos aqui. Então, é a ideia da ordenação do sacerdócio, aponta todos os detalhes, o trabalho do sacerdócio para a figura de Cristo. Mas, como na vida cristã nem tudo são flores, eu queria que você fosse lá para o capítulo 9 de Levítico, antes de entrar no capítulo 10, para a gente encerrar. Ainda tem uns minutinhos aqui. Como é que termina a cerimônia? No oitavo dia. 7 dias de cerimônia, no oitavo dia, os sacrifícios. Como é que encerra a cerimônia de ordenação? Vamos ver lá o que é que diz, versículo 22. Depois, Arão levantou as mãos para o povo e desceu, havendo feito a oferta pelo pecado e o holocausto e a oferta pacífica. Juntos, bem forte, 23, 24. Então entraram Moisés e Arão na tenda da congregação, e saindo, abençoaram o povo, e a glória do Senhor. E eis que, saindo fogo de diante do Senhor, consumiu o holocausto e a gordura sobre o altar, o que, vendo o povo, jubilou e prostrou-se sobre o rosto. O que é que isso significa? Que Deus estava o quê? Aprovando e manifestando a sua presença. Veja que o livro de Êxodo, veja lá, Êxodo 40, por favor. Êxodo 40, Moisés monta o quê? O tabernáculo. Últimos versículos. A partir do versículo 40, 34. Então a nuvem cobriu a tenda da congregação e a glória do Senhor encheu o tabernáculo. Quando o tabernáculo foi o quê? Montado. Agora o tabernáculo foi consagrado juntamente com seus elementos, os seus utensílios, e também foram consagrados aqueles que iriam trabalhar no tabernáculo. E tudo termina com a manifestação que da glória de Deus. Qual foi a bênção? Né? Vamos ler, por favor, lá, Números, capítulo 6. Números, capítulo 6. Versículo 22 e 23. Vamos juntos lá? Disse o Senhor a... Fala a Arão e a seus filhos, dizendo: assim abençoareis os filhos de Israel, e dir-lhe-eis: o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, o Senhor sobre ti levante o rosto e te dê a paz. Assim porão o meu nome sobre os filhos de Israel, e eu os... Por que que a gente termina o culto aqui em Pinheiros com a bênção apostólica? Justamente para mostrar para vocês que nós continuamos o ministério sacerdotal de Cristo. E agora não são mais os sacerdotes, mas os... Não são mais os sacerdotes, mas os pastores que são ordenados agora para... Por isso que só pastor abençoa assim a bênção apostólica. Tem que ser ordenado. Entendeu? Agora, é muito bom, interessante. O que é que significa isso, abençoar no final? É como se aquilo que a gente está falando
ficasse em vocês. E vocês fossem para casa com essa bênção. Amém? Então você que tem o costume de sair antes da bênção, você está perdendo a bênção. Agora, irmãos, como tudo não são flores, vamos lá para o capítulo 10 de Levítico. Porque depois dessa cerimônia maravilhosa, linda, aconteceu um acidente. Nadabe, capítulo 10. Nadabe e Abiú, filhos de Arão, tomaram cada um o seu incensário e puseram neles fogo. E sobre este incenso, e trouxeram fogo estranho perante a face do Senhor, o que eles não ordenaram. Então saiu fogo de diante do Senhor e os consumiu. E morreram o quê? Perante o Senhor. Eles não poderiam colocar fogo o quê? Estranho. Tinha que ser o fogo que Deus acendeu, o fogo da presença de Deus. Diz o texto, no versículo 3, que falou Moisés a Arão: isto é o que o Senhor disse: mostrarei a minha santidade naqueles que se cheguem a mim, e serei glorificado diante de todo o povo. Porém, Arão o quê? Se calou. Por que que Arão se calou? E aí vem uma coisa interessante. Provavelmente, Nadabe e Abiú estavam, ó, tomou uns goró. Como é que a gente prova isso? Versículo 8 em diante. Falou também o Senhor Arão, dizendo: vinho ou bebida forte, tu e teus filhos não bebereis, quando entrares na tenda, o que dá? Estão fora da tenda? Pode tomar um gorozinho, mas na hora de oferecer, é isso ou não? Eu estou mentindo aqui. Diz aqui: não bebereis quando entrar na tenda, para que não morrais. Estatuto perpétuo será isso entre as vossas o quê? Gerações. Para fazer a diferença entre o santo e o profano, entre o imundo e o limpo. Para ensinardes aos filhos de Israel todos os estatutos que o Senhor lhes tem falado por intermédio de Moisés. O que é que é que Deus quer ensinar? Que ele é um Deus santo. E que o povo aprenda isso. Que não, Deus não pode ser servido do nosso jeito. Tem que ser do jeito que ele quer. Tá certo? Então, aqui se estabelece o princípio de que o culto a Deus, ele é teocêntrico. O culto deve ser prestado a Deus, não como eu quero prestar. Certo? Mas como ele pede de mim, como ele exige de mim, como ele estabelece na sua palavra. Amém? Então nós precisamos tomar cuidado com essas inovações que nós temos hoje de culto. Porque talvez a gente está fazendo um esforço que não impressiona Deus. Eu fico imaginando o seguinte: se o nosso Deus é o Deus de toda a glória, e ele habita no meio dos louvores, ele tem arcanjos e querubim cantando dia e noite para ele lá no céu, o que que a gente pode fazer aqui na terra para impressionar Deus? Davi diz: coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Deus habita no alto e sublime trono, e habita no coração daquele que é contrito de espírito. Vamos ficar de pé? Vamos encerrar? Semana que vem, nós vamos dar continuidade. Vamos para o capítulo. Vamos ver se a gente vai de 11 a 16. Tá certo? Você que não come isso, não come aquilo. Pastor, não come isso. Não come galinha de cabidela porque põe sangue. Meu irmão, não há nada melhor do que uma galinha de cabidela com uma farinhazinha e uma pimenta. E se você orar antes de dedicar, se agradecer a Deus. Tá certo? Ah, eu não como sarapatel, eu não como isso, deixa de besteira. Depois nós vamos entrar nisso aí, tá certo? Vamos entender que essas leis de sanitariedade, elas foram dadas naquele contexto. E que o que contamina o homem não é o que entra pela sua boca,
porque o que entra pela sua boca vai sair. Mas aquilo que procede do seu coração. Senhor Deus, nos curvamos diante da autoridade da tua palavra. Não queremos ser melhor do que ninguém. Não queremos ser aqui pessoas que se arvoram de conhecimento, porque todo o nosso conhecimento vem de ti, Senhor. Toda a nossa suficiência vem do Senhor. Mas ajuda-nos, com a iluminação do Espírito Santo, a entender a tua palavra e explicar a tua palavra, não do meu jeito, mas do jeito que a palavra explica a ela mesma. Dá-nos humildade, de mente e de coração. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém.